qualidade da democracia, liberdade individual, direito ao voto, o respeito à liberdade de imprensa, tudo isso são valores fundamentais da democracia. Mas ao lado deles, a democracia deve proporcionar à sociedade oportunidades, deve proporcionar ao cidadão oportunidade de ter uma qualidade de vida. E é isso que o Brasil ainda tem muito a caminhar na sua democracia. Um ano importante, ano eleitoral. Eu vejo que as eleições federais serão, infelizmente, talvez as de menor nível, que vai afastar jovens da política, o que é muito triste. A gente vê sequencialmente algumas situações da direita com atos antidemocráticos, colocando em questão as urnas eletrônicas, né, que, aliás, feitas aqui em São José dos Campos. A concepção é aqui de São José dos Campos. Então a gente valoriza esses homens, né, que criaram as urnas eletrônicas, gente de São José, e confia e acredita nas urnas eletrônicas. Mas, ao mesmo tempo, a gente vê atos antidemocráticos da esquerda também, né? Não cumprimento de ordens judiciais de reintegração de posse com resistência política, ou aqui, recentemente, o sindicato que não cumpre a ordem judicial em relação ao número mínimo de servidores em trabalho, exemplos claros de atos antidemocráticos. Ou seja, não é uma questão de ideologia, esquerda ou direita. É questão de respeito e liberdade. É isso que a gente defende, acredita, respeitar as pessoas, respeitar os entes da federação e respeitar os poderes. E liberdade. Liberdade para você exprimir sua opinião, liberdade de imprensa. Esses são os focos e a base em tudo que a gente acredita quando a gente escuta a palavra democracia. A democracia é um bebezinho que você tem que cuidar dele sempre, né? Ele nunca fica adulto, né? Uma democracia, constantemente, nós temos que ver o que está acontecendo errado. De vez em quando ela dá uma balança. Lançada. Algumas pessoas passam a desacreditar nela por eventos pontuais, né? Ou quando você tem uma grande época com muita corrupção, ou desacreditar realmente em algumas leis, novas leis. Mas o importante é o seguinte, é você ressaltar a democracia como pilar fundamental. Fora da democracia, nada se resolve. Nada se resolve. Por quê? O teu líder de plantão que promete que ele, fora da democracia, vai resolver, né? Pode não ser ele. E aí o próximo vai ser que o próximo ditador vai fazer o quê? Então, essa iniciativa do Ovale é fantástica, de reafirmar os valores democráticos, e a nossa região tem isso bastante conceituado. A gente comete um equívoco nos discursos políticos de colocar a democracia como um valor fundamental numa sociedade como a nossa. É fundamental, mas o discurso político tem que ser o que a democracia faz para as pessoas. O que que pelo caminho democrático é mais fácil? O acesso à saúde é mais fácil pela democracia? O acesso à educação de qualidade é mais fácil? O acesso a um pleno emprego, à habitação? Porque são os direitos sociais e as conquistas de bem-estar social que mobilizam as pessoas. Quando a gente faz o discurso só no direito político, no direito democrático, a gente está falando para uma elite que não precisa de mais nada, que só precisa ter espaço no poder político para fazer com que a sua vontade seja levada em consideração. A democracia é um caminho. A grande vantagem da democracia é que é o único caminho plural, o único caminho onde todos e qualquer um pode participar. Mas isso não pode ser um valor absoluto. Eles têm que estar agregados a mais saúde, mais educação, melhor habitação, mais emprego e melhor qualidade de vida para as pessoas.